tudo bem com vocês? Tô eu de novo aqui, gente, com mais um vídeo sobre cabelos, a minha paixão, né? Não posso deixar de fazer vídeo sobre cabelo. Hoje eu vim mostrar para vocês o que eu faço uma vez por mês no meu cabelo, que digamos assim que é um super recuperador do cabelo. E ele também é legal porque ele ajuda a manter bem a progressiva. Para quem faz progressiva, é legal fazer uma vez por mês. Isso que eu vou ensinar para vocês. E eu faço o meu cabelo uma vez por mês certinho, não deixo de fazer. E fora essa misturinha que eu vou fazer hoje, eu faço minhas hidratações normal uma vez por semana. Dependendo do jeito que tá o cabelo, eu ainda faço duas. Mas uma vez por semana eu sempre hidrato o cabelo. Vamos lá? Vamos começar fazendo então. Vamos colocar num potinho metade da ampola semi-de-lino, que vai restaurar e nutrir a fibra capilar. Vai reestruturar os fios de dentro para fora. Então, vai devolver a maciez e o brilho para o cabelo. Então, metade ou um pouco menos é o suficiente. Aí, você vai colocar também creme branco. No meu cabelo, eu vou colocar 2 colheres. Qualquer creme branco, depende do tamanho do seu cabelo, é a quantidade. E vou colocar uma colher de sobremesa de mel, porque o mel vai ajudar nos fios porosos, os fios que estão elásticos e quebradiços. Então, muito importante, quem tiver com esse problema no cabelo, usar o mel. Então, essa é a misturinha. Aí você vai mexendo bem até tá tudo bem misturadinho. Voltei, cabelos lavados, lavados só com shampoo, que eu quero fazer com vocês passo a passo, como que eu faço. Agora eu vou pegar, vou colocar um pouquinho do produto na mão e vou começar a aplicar em todo o cabelo, enluvando bem, sem pressa, com paciência. E nós vamos fazer isso no cabelo todo. Pego mais um pouquinho e vou aplicando, mechinha por mechinha. Então, eu vou fazer isso no cabelo todo, depois eu volto, tá bom? Terminei de aplicar o creme em toda a extensão do cabelo, aí eu finalizo assim, ó, penteando bem o produto, para ele espalhar bem no cabelo todo. E agora eu vou colocar uma piranha e uma touquinha plástica no cabelo. A hora que a gente fica bem gata, né? Bem linda. E agora a gente vai esperar 20 minutinhos. De 20 a 30, tá? Se vocês conseguirem deixar 30, melhor ainda o resultado. E enxágua esse cabelo e vamos ver o resultado, né? Já já eu volto, a hora que der os meus 20 minutos. Prontinho, já deu meus 20 minutos, já enxaguei. E agora é a hora de bater o secador pra gente ver esse resultado, né? Que é o que a gente mais espera. Voltei com o cabelo já escovadinho, sequinho, mega hidratado, gente. Não sei se vocês conseguem ver a maciez, a leveza que ele fica. Olha isso. Desce para vocês passarem a mão aqui para sentir como que ele ficou mega macio. Vocês iam já querer fazer correndo agora essa super power hidratação. Ele fica muito levinho, muito macio, muito gostoso. Então, é essa, gente, que eu queria mostrar para vocês, a minha power hidratação, que eu faço uma vez por mês, certinho, não deixo de fazer por nada. E uma coisinha que eu esqueci de falar para vocês, aquele semi-diluno, por esse tamanho de cabelo meu, eu consigo usar ele 3 vezes, aquele mesmo produtinho. Então, super rende, super sai em conta isso. Mel normalmente a gente tem em casa e uma colherzinha de mel só é muito pouco, né? O creme branco você usa o que você tem na sua casa, o que você é acostumada a usar para fazer suas hidratações. E bora lá, gente! Como que eu guardo aquele semi-diluno? Certeza que vocês devem estar pensando isso.
Eu coloco de pezinho no meu guarda-roupa lá no cantinho, que eu sei onde ninguém vai mexer, e depois eu ponho um plastiquinho em cima para tampar bem, e eu vou usando ele até acabar. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Em breve eu volto fazendo mais vídeo com produtinhos para o cabelo, dicas bem legais para a gente cuidar desses nossos cabelos, né? Que merece bastante cuidado. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem puder dar um joinha, eu agradeço. E se inscrevam no canal que em breve vai ter mais vídeo. Um beijo no coração de vocês. Tchau, tchau.